a luz. É para quê? Baixar os tons e ligar a luz da sala? Deixa lá, vejam onde fodes, como é que vai ser. Jungle, when you have to shoot, shoot, don't talk. Tem convulsões, é a minha cena, isto não está fixe ainda. Chega lá para aquela. Chega um bocadinho mais para baixo, para ser mais alto e para ser as suas negras. Sou mais alto que eu posso. Está, está assim agora. Eu tenho terra no cu, tu tens terra no cu, eu tenho terra no cu. Tu me enterras no cu. Ah, tá. Estúpido, estúpido. Olá. Adeus. Thank you, fuck you, bye. Ok. Como é que és que começar isto? Mas espera aí, não metas aí. Não, espera aí, vou buscar. Combustível! É. Yeah. Da verdade, tenho que tomar mais um. Vou ter que buscar combustível. É, bom, até lá. Podemos falar sobre, por exemplo, a Ring Gear do Capitão América. Sempre gostei da boa da roupa do Capitão América. O Capitão América tem umas bonitas tights azuis, umas botas vermelhas. É daquelas com a altura, porque na realidade as pessoas não sabem, mas o Capitão América media 1,5 m. As botas é que lhe davam a altura. Yeah. Depois tinha também um full body, vermelho, branco e azul, que é as cores da América, não é? As luvas do AJ Styles, na realidade quem não sabe, as luvas do Styles depois passaram para o Capitão América. E uma máscara, porque o Capitão América era um grande fã de luta livre, portanto usava a máscara, portanto é isso. Aliás, muita gente não sabe, mas o Capitão América aprendeu mesmo a lutar, foi com o Al Santos. É isso. Cerveja preta como aos nossos corações. É como o resultado desta chuva. Como é que és começar isto? Fazemos assim. Se calhar a melhor maneira para começar isto é perguntar mesmo como é que és começar isto. Tipo, como é que és começar isto? Pelo início. Yeah. Deus criou o mundo! Sejam bem-vindos ao Cougar e Pods em terra do resto de português. Não. Não? Se calhar a gente não faz introdução, se calhar começamos logo a gravar. Se calhar mas fazes uma introdução bonita depois, não é? Tipo, uma letra. Não, se calhar é mesmo isto a introdução. E a introdução é isto. É isto. Yeah. Começa bem então. Pá, o que é que a gente veio aqui fazer? Basicamente, viemos tirar coisas que estão cá dentro, com base em tudo o que está a acontecer na blogosfera nacional, não é? Com todas as entrevistas, com todas as bocas que foram dadas na net durante algum tempo. As bocas dadas em show, a gente já vai falar sobre isso também, mas isso também contribuiu. E a razão pela qual nós decidimos fazer isso é porque atualmente... E isto eu posso dizer, aliás, o que vai ser dito aqui é, tanto eu como tu, a gente não deixamos as coisas a meio, é para dizer tudo, diz-se tudo. Mas isso, a gente se lembra de dizer tudo. Mas o que eu estou a dizer é, não venho para aqui com mais palavras, eu aqui podia dizer, tipo, em certos sítios em que as entrevistas são feitas, toda a gente sabe que eu estou a falar das entrevistas que o Fontes anda a fazer. Eu não estou a dizer que a culpa é do Fontes, atenção, eu estou a dizer que o conteúdo que é lá colocado está cheio de meias-verdades, ou seja, histórias, em que, e tu podes dizer, mas há dois lados de uma história. Sim, e é verdade. E é verdade, sim. Mas há uma história completa também. E essa história, nessas entrevistas, não está a ser contada. E por causa disso, mesmo por causa disso, é que... E por outras razões. Sim, é verdade. Todas as histórias são o ponto de vista da pessoa. Sim. Certo? E a realidade também é, nós estamos a falar das nossas coisas, há coisas que são factos e aconteceram, é verdade. Sim. Há outras que pode ser... A nossa maneira de como vivemos a história, né? Não quer dizer que estejamos certos, tipo... Mas tu podes, mas é assim, cada pessoa tem o seu ponto de vista. Tem o ponto de vista. Mas tens que contar a história completa, ponto final. É sim, não é deixar coisas não, por não dizer. Não é deixar as coisas por dizer, porquê? Porque vais ficar mal na carta. Sim. Despertes, não é? Sim, e isto é uma das coisas que, tanto eu como pode, temos nisso, que eu acho que há muita gente que não tem, que é... Nós sabemos que não somos perfeitos, nós sabemos que não temos... Está mais escuro, by the way. Mas continua. Não temos...
Mas foi a câmara que começou ali a desligar. Sim, mas cadê a outra instância? Sabemos que não temos a verdade absoluta e que não somos tipo, ou seja, não estamos totalmente certos na questão. Ou seja, a gente falha, também somos humanos. E de certeza que se calhar comunicássemos mais ou tentássemos resolver as coisas, conseguíamos. E, só que às tantas, pá, não dá, man. Não dá. Não dá quando tu fartas de tentar e tentas ser uma boa pessoa. Sim. Spoiler alert. A gente começa sempre a pensar, ou seja, o que quer dizer é. Nós metemos-nos sempre, tanto eu como ele, tipo, será que eu é que estou errado nesta história? Síndrome de Estocolmo, cara. Foda-se. Pá, se calhar começamos pelo início que tu falaste, eu acho que é um dos problemas do racismo português. Que é, e se todos falássemos um bocadinho mais? Mas não 3 horas, num monólogo incessante. Que é mais ou menos o que a gente vai fazer aqui, se né? Se 3 horas só, não, eu não sei se a gente vai conseguir fazer isto em 3 horas. Eu também acho que não. Depois está a ir, não sei. Yeah. Então, queres começar aqui? Do início de tudo, não é? Início o quê? Endelware? Ah, Endelware, acho que não vale a pena. Para toda a gente. Pois, para quem já se falou muito. Para quem não sabe como é que o wrestling português nasceu, esta nova modalidade do wrestling português. Isto basicamente era o Ravel, que pronto, infelizmente já não está entre nós, que fez um grupo de pessoas que estavam interessadas em treinar wrestling. E isto já foi falado pelo Pegasus, já foi falado. Pelo Malheiro também. Sim, já se falou para muita gente. Já se falou, já foi falado, as pessoas conhecem essa história. Portanto, se quiserem, podem ir ver isso. Que eu estive lá, tu estiveste lá, a da gente esteve lá, aquilo não era bom, ponto final, aquilo não era wrestling, aquilo era backyard. Mas tinha já o maior problema do wrestling nacional, que é achar que sabem. Sim, exatamente, achar que estás a um nível que não estás. Aquilo não era um treino, ponto final. Eu comparo aquilo. Mas na altura, em Portugal, não se faziam treinos de wrestling, ponto final. Só se começou a fazer treinos de wrestling quando os ZTT vieram de Inglaterra, ponto final. Porque aí que aprenderam uma estrutura, ponto final. Sim, sim. Não. Minimamente. Quando eles queriam ensinar. Sim, whatever. Mas até lá não se fazia treinos de wrestling porque, bem... Ninguém sabia. Ninguém sabia. Não me foda, não havia. E basicamente, o que é muito importante aí, e muita gente não refere isto, é que o Ravel, por mais de cenas que fizesse, fez uma coisa bem da boa. O Ravel foi a primeira pessoa a juntar. A juntar pessoas, e realmente foi com a palavra do Ravel que percebeste que havia gente interessada em fazer wrestling, sim. Daí que o Malheiro começou lá, o Pegasus começou lá, tu começaste lá, sei lá, o James Matthews começou lá. Em outra geração, o Branco veio daí, o David Francisco, eu não lembro se veio do Ravel, acho que. O Red já tinha estado dentro do erro originalmente. Sim, sim, o Red veio. Sim, mas a segunda vaga, gajo tipo 7, branco e isso tudo, era tudo. A Kelly também. Sim, a Alice. A Alice, a Sarah, da MK, namorada do Ember também, na altura era desse grupo. Portanto, ou seja, de várias gerações o Ravel conseguiu chamar pessoas para treinar wrestling. Sim. Infelizmente o Ravel não sabia, não percebia de wrestling e não sabia dar termos de wrestling, portanto ele vendia a banheira da cobra. Sim. Mas ele movia pessoas para isso. Bem, mas fast forward, tipo, começámos, acabou a NWR, sim, e fomos para a PW. Eu considero mesmo que as coisas começaram com a PW. Sim. Sim, exatamente. Pronto, eu e o Cougar fizemos um combate na NWR. Depois disso fomos convidados para ir para a PW. Na altura a gente não sabia nada. Fazíamos um cu nada. E dizer o que estávamos lá a fazer. A história também não vale a pena contar. A história do queres que falar sobre isso? Do quê? Foi a aventura de lá abaixo. Bem, eu acho que já contei. É, contamos já. Mas resumidamente, para quem... fomos para lá uma semana em que disseram que davam-nos casa e que nos pagavam as refeições. Deram-nos casa, é verdade. Pagaram-nos uma refeição. E pronto, foi uma semana, pá, foi uma grande aventura. Sim, tipo, sim, eu hei de me lembrar daquilo para sempre. Sim. Fomos para lá, o pod veio para cá, ficou aqui uns dias antes, em que a gente estava a preparar a viagem. Lembro-me de levarmos tipo fiambre e queijo ali do talho do meu pai. Para depois, e pão para irmos fazendo de Santos, porque a gente não sabia, não tínhamos a certeza absoluta que íamos ter comida. Então fomos e cereais e lá uns montes dessas coisas. Aquilo é mais para comer na viagem. E também para ir comendo lá, né? Para o caso de coisa, termos alguma femeca. E foi o que nos salvou. O que nos salvou foi os cereais. Porque logo no primeiro dia com a viagem o fiambre foi com o cané, porque estava um calor do cané. Pronto, estava um calor dos diabos, então o fiambre foi logo à vida. E durante a semana toda andámos a comer. Cereais. A gente não sentia muita fome. Porquê? Porque estávamos a comer à noite
ficávamos para aí até às 6 da manhã com o Ultra no quarto a ver wrestling costarricense em que o árbitro fazia moonsaults dos lutadores, cenas assim esquisitas. Vítor da Bodyguard. Aí, a Vítor da Bodyguard. E basicamente todos os dias a gente assim, estamos no Algarve, estamos a praia ali a 5 minutos, temos que ir à praia. Nunca fomos à praia. Nunca fomos à praia uma semana inteira lá. Mas pronto, começámos lá, quando apareceu o Bemer e posteriormente o Corvo, mas primeiro o Bemer, nós saltámos logo para Bemer, dá-nos ali um treino. Porque se não fôssemos a pedir também não tínhamos. Portanto, queres falar disso? Quero falar disso. Foram lá para baixo para ajudar, mas... Sim, a cena foi... Pronto, na altura, isto nós tínhamos, um dos problemas da NWR também era as lavagens cerebrais que o Ravel fazia sobre os ETT. E tu mesmo não conhecendo as pessoas... Ficavas ali de pé atrás. Ficavas sempre de pé atrás. Pá, isto é assim, tu estás a falar numa altura, que idade é que tu... 21? Sim, 20? Sim, tu és 2 anos mais velho do que eu. Bem, é. Tinhas que idade na altura? 21, peraí. Então eu tinha 19. Pronto, eu tinha 19, eu na altura... pá, a minha adolescência, e tipo, até mesmo... Se calhar até os meus 24, 25 anos era uma pessoa muito tímida, sempre tive bem problemas sociais, sofria de ansiedade. O que tu não tinhas, porque tu não tinhas vergonha na cara, tu ias lá e falavas com as pessoas. Eu era. Lá está, toda a gente. E eu admito, o cougar é bem da chat, é o que soube mais. Bem, é verdade, e sou bem, como é que se diz? Quando estás a chatear alguém, sou muito inconveniente. Mas bem, acho que é a melhor maneira, se pudesse resumir numa palavra, tu és bem inconveniente. Né? Sou bem inconveniente. És boa pessoa, mas és bem inconveniente. Sou. Eu lembro do Cougar e falar com o Emery e tipo assim, ah, então, não és alguém para nos dar um treino, uma merda assim. Sim, eu abordo sempre os assuntos da maneira certa. Pá, estávamos lá uma tarde e o que é certo é que realmente uma das razões pela qual nós fomos para lá era para treinar. Era para treinar. Pronto. E numa tarde, o Bemer pegou em nós dois e... Sim, quando a gente chegou lá percebemos... É que antes do Bemer chegar, a gente chegou a ir aos treinos da APW. Rapidamente a gente também percebeu que não havia assim grande diferença da NWR para a APW. Sim, era a mesma coisa. A nível de treino. Era a mesma coisa. Quando treinámos com o Bemer, percebemos que, ok, estes sabem... O Bemer sabe mais qualquer coisinha. Sim. Óbvio que nos fez suar muito para... saber o mínimo de jeito, né? Sim. Mas pronto, acho que foi aí um bocado também que ele... Mas eu achei que não aprendeu assim tantos sei não. Dessa vez lá no Algarve foi mesmo só... Pá, por exemplo, eu nunca tinha estado no ringue de wrestling e nem sequer sabia correr às cordas, eu lembro perfeitamente. Ele estar a ensinar por alguma razão, eu, em vez de colocar o braço direito na corda, ele colocava o braço esquerdo. Mas batia mesmo, por acaso já vi certos gajos a bater na corda com o braço esquerdo também. Mas lembro-me dessas pequenas merdas. Do gajo estar a corrigir, até que a gente ia fazer o combate, e havia essa preocupação também da parte dele em voltar a corrigir, porque ao mesmo tempo também queria que nós dessemos bem, porque éramos putos, estávamos lá. Bem, isto é das coisas que o pessoal diz lá: nós a fazer isto e o pessoal do Algarve a beijolas. Há uma história bem engraçada. Do Tony? Sim. Aquilo é ali, portanto o Tony ia combater na primeira noite. E enquanto a gente estava a fazer o treino, estavam eles, aquilo era no topo de um barco, agora é uma casa de strip. A sério? Sim. Ele agora é uma casa de strip, que é num mundo... Na altura também era, fazia um strip lá. Pagagem e pagagem. Desconhecia. Mas devia ser aquela cena tipo Ladies Night. Sim. Pronto. Agora é mesmo só uma casa de strip. Naquela zona da Rocha é a única casa de strip que está lá. Sim. Na altura chamava-se o Pé de Vento e a gente fez o show lá em cima. Suplex, não. O Suplex, foi uma Suplex, bro. E eu lembro-me de, pá, nós estarmos a treinar e estar o Paulinho, o Viper e o Tony... sentados na esplanada, que aquilo lá à volta era a beber cerveja. A beber cervejas, a dizer como é que é, já acabaram o treino? O Tony não estava. Mas já acabaram, senhor. Calma. O Tony não estava, o Tony chega. Já acabaram. Sim. Levantam-se, Tony só bate ser a corda para fazer um elbow drop de ser a corda, sem aquecer. Yeah. E fala do pé. Fala do pé. O pé ou as costas, olha que Tony não luta, ele foi. Não, chegou a lutar. Lutou no segundo dia só? Não, eu acho que ele não lutou nesse. Mas também o que era um squash, mas magoou-se nas costas logo aí, mas ele já tinha problemas das hérnias, só que tipo. Sim. Ué, a cena é. Sim. E isto aqui é um dos problemas que eu começo logo. Para já, a gente quando foi para lá, começámos, o que ouvíamos era com os ETT, é que eram tipo os treinadores daquilo. Tipo os responsáveis. Eu lembro do Tony magoar-se e olhar para o Bema e ficar assim: então, não vais fazer nada? Tipo, o teu aluno ou o teu tipo coisa magoou-se. Yeah. E o Bema olhar para mim e fazer assim.
Por acaso foi eu. E enfim, tipo, houve também uma mudança depois na mentalidade, mas havia muita mentalidade do. Para ser lutador, e por um lado isto devia acontecer. Lá fora, pelo visto agora não acontece tanto, mas devia acontecer mais. Que é. Tens mesmo que querer. Para ser lutador, tens mesmo que querer. E tem que ser uma cena muito seletiva. Ou seja, não é de qualquer um que pode vir para o wrestling. E o que tu vês agora nas indies é que qualquer um pode ser o wrestler agora. Então tens de pagar as dívidas. Para tu receberes um bocado de ensinamento, tens que mostrar que queres estar lá. Tens que encher, tens mesmo que querer suar, tal como o Corvo contou lá na chute dele. Eles iam para lá encher até desistirem para a Inglaterra. Sim. Para desistirem e coisa, e depois é que recebiam um ensinamento. Pá, e é assim é que devia ser. Em Portugal, como não tens tantas pessoas interessadas em fazer wrestling, se tu fazes isso, afastas as pessoas e não tens wrestling. Então havia muito a cena do... Eles foram lá para baixo com o intuito de ajudar o pessoal, mas não foram com esse intuito. Era o pessoal que tinha que se vergar para criar os ensinamentos dele. E por um lado disse, está certo. Por outro lado, não está tão certo, porque se tu realmente queres ajudar alguém... Eu lembro da minha parte, estou sempre tipo, anda lá a treinar, e anda lá, sim, e faz, sim. E não sei o quê. Mesmo que a pessoa te pareça que não queira. Basta do género, percebes mais, vais agenciar os combates, ponto final. Nunca houve sequer esse interesse. Sim, isso não havia. Não havia isso. Não havia. E um dos problemas do wrestling português, para mim um dos grandes problemas do wrestling português, e eu olho para lá para fora, para a Espanha, por exemplo, para quem não sabe como é que começou o wrestling espanhol. Até há bem pouco tempo não havia wrestling na Espanha. Man. O wrestling espanhol começa com uma fed que na altura... Não era uma fed, era um grupo de amigos, exatamente como a NWR. Queria aprender. Que pagou a quatro ingleses, o Zack Sabre Jr., que na altura não era a estrela que é hoje, ele ainda era um puto. A estrela principal ali era o Doug Williams. Era quase aluno, né? Era aluno ainda. Sim, ainda estava na Emerlocks. Yeah. Era o Doug Williams, Zack Sabre Jr., uma lutadora também do circuito inglês, e mais eram quatro lutadores ingleses que foram à Espanha, ensinaram eles na altura em colchões, fizeram um seminário, basicamente. No último dia do seminário, eles arranjaram um ringue de boxe e fizeram um show, completamente à borda, uhum. E depois foram-se embora. No entanto, isto foi em Madrid ou em Madrid, não interessa, foi em uma cidade de Espanha. Outra cidade de Espanha, onde tinha também um grupo, disse, epá, parem um bocado, a gente também tem aqui um grupo a treinar. Então começaram a ir lá, a dizer, agora vais-me ensinar a mim o que é que os ingleses te ensinaram a ti. E gajos de Sevilha começaram a fazer isso. Então começou-se a juntar mais pessoas, começaram a vir mais ingleses, gajos da Alemanha e gajos de Itália, sítios onde o wrestling já estava desenvolvido, em que ensinaram essas pessoas, passaram conhecimento. E os espanhóis, como perceberam que isto só vai para a frente se toda a gente estiver unido, uhum. O objetivo deles era, tipo, era, lá está, passar o que eu aprendi, agora vou ensinar outras pessoas. E cá isso nunca aconteceu. Cá nunca houve. Do género, pá, ok, o pessoal veio de Inglaterra, vamos tentar ensinar estes gajos do Algarve, que na altura eram pior, e lá está, o problema... Sim, é. Eles até faziam isso, mas para isso o pessoal do Algarve tinha de estar a treinar, tinha de estar a encher, tinha de mostrar que queria. Como não havia muito esse interesse... Não, também não havia interesse em ensinar também, não é? Também, sim, não havia se tu mostrasses que querias. Não acredito. Mas a questão aqui também é, porquê é que os do Algarve também não iam para aí? Porque já achavam que sabiam também. Tal como o Corvo diz que foi lá fora e não aprendeu quase nada. Mas pronto, é isto. É. O pessoal acha que sabe mais do que o que sabe. Sim, isso sempre foi. Sim. E mesmo que acham que saibam, não dão... Por exemplo, o Pod, eu hoje em dia tenho noção, porque falo com ele, que ele percebe de algumas coisas. Ah, isso é mentira. Mas como ele só fez os combates de merda que fez, certo? Sim. Na altura... Eu nunca fiz um combate de jeito. Que ele sabia... Eu não estou a ser irónico, eu nunca fiz um combate de jeito. A questão é, os combates que tu fazias eram os combates que eu também fazia na APW. Sim. Em que sabíamos... O que tu sabias nessa altura e o que eu sabia nessa altura é muito semelhante. A diferença, sim, depois é que eu tive a cena do Bamber, do Canadá, uhum. E consegui encaixar o conhecimento que eu tinha e transportá-lo para o ringue, que era o que a gente não conseguia fazer. Mas a teoria está cá, uhum, quase toda. E eu tenho abertura o suficiente para te ouvir e perceber, ok, ele sabe. Mas a maioria das pessoas pensa assim, eu é que sou lutador, eu é que sei, eu já sei tudo. O que é que o Pod sabe? O que é que o Pod fez? Mas isso não, nem é por aí que eu queria entrar. Mas pronto, então. APW, ligação ETT, ETT APW, não é? Sim.
pá, em que lá está, o acordo de Disney chute, em que era suposto eles irem para lá ensinar, isso nunca aconteceu. Nunca houve também o intuito, lá está, se calhar tinha que haver uma aproximação da parte da APW. Sim, que também não... Mas lá está, mas tá, ambas as partes falharam. Sim. E podia ter sido tudo tão diferente, lá está, eu olho para a Espanha e a Espanha, tipo, um sítio, vê lá, a Espanha funcionou e hoje em dia aquelas merdas lá funcionam. E tens lá negócio, tens lá pessoal, tens lá, tipo, promotores que conseguem fazer negócio à pala disso. Cá podia, pá, mesmo que não houvesse negócio, ao menos as coisas podiam ter, talvez, por esse caminho. Pois é, sim. Mas não foram. E outra coisa é, o Bemer quando estava sozinho, não era muito assim. Quando estava acompanhado, era um... Deixava-se um bocado mais ir nisso. Mas, por exemplo, eu lembro da minha primeira interação com o Corvo, a sério, que foi quando lhe peçam, estamos a ver os matches dos dois dias, olha lá o que é, ou do primeiro dia, e eu faço aquele belo combate com o Madog, que mete lá o cãozinho e coisas, esta porcaria. Em que eu fiz esse belo combate, e estou todo contente, né? Que a gente achou que aquilo foi fixe, né? Sabíamos lá nós o que era fixe. Não, não, porque... Sim, mas foi na cena da comédia, não é? Sim, sim, sim. Pronto. E lembro do Corvo estar a ver o match e estar-se a rir. Está a dizer, isto foi bué da bom, e não sei o que, ia dizer bué da bom. Tipo, foi? Sim, sim, olha aqui, não sei o que. Pai, eu na altura não percebia, mas ele claramente estava a dizer comigo. Sim, sim, essa linguagem, é. E depois eu fiquei... Ele falava de uma maneira que eu não... Porque lá está, depois de anos de convivir com ele, é que tu percebes quando é que ele está a gozar connosco, não é? Em que tu... Que ele parece que está genuinamente... A elogiar-te e tu ficas a acreditar que fizeste um bom trabalho e depois ouves que na realidade ele está a dizer que esse discurso é um bocado familiar, parece em português. Não é, não é? É. Pá, sim, sim. É isso. Sim. E não só, man, nunca houve, porque existia uma linguagem e eu estive cá, nós estávamos cá, que eram os gajos do Algarve são bem da mão. E os gajos do Algarve dizem que os gajos de Lisboa têm todos bem a mania, são bem da mão tecnicamente, mas têm todos bem a mania. Portanto, esse discurso sempre existiu, não. E nunca mudou. Pois, nunca até aos dias de hoje. Até hoje, quando eles continuam igual. E dos problemas que a gente vai falar isso para a frente, dos problemas que houve sim, nesta mas, nova mas geração. Mas só aí estabelecemos um alicerce de problemas que, de uma mentalidade e de uma atitude que pronto, é importante saber de onde é que isso vem, por isso é que nós começamos a começar por isso. Mas o problema é que tínhamos os lados. Sim, certo? Sim, sim. De um lado não houve aquela cena do ok, estes gajos estão iludidos, não sabem o que sabem, vamos ajudá-los à mesma. Pois, exatamente. E do outro lado não houve a abertura do a gente já sabe. A minha cena é tipo ao contrário de Espanha, por exemplo, em que em Espanha eles são, pá, aqueles gajos são uma merda, deixam-nos. Vou dizer, não. Esses gajos são uma merda. Mas deixa-me cá ajudar este gajo, que é uma merda, porque se eu ajudá-lo a ele ficar melhor, eu depois consigo fazer combates com ele. Temos mais gajos. Também éramos todos novos e não percebíamos. Ninguém sabia o que era ninguém negócio. Ninguém, mas na altura. Nunca se pensava em negócio. Eu na altura já pensava. Nem sequer estou a falar a nível de negócio, estou a falar a nível de pá. Eu vou. Divulir, como é que isto está a crescer, sim. Cá em Portugal era. Aqueles gajos são uma merda e não vou fazer nada com eles. Mas não por menos, né? Porque, por exemplo. A NWR teve um convite para ir toda para a PW e não foram porque acharam que... Sim, que os gajos da portanto, também na altura dependeu. E o James na altura também. Sim. Não, a gente também sabe. Portanto, sempre houve em Portugal o síndrome do... Eu já sei e já chego, que eu sei, é o maior problema de todos. Sim. E depois nota-se aqueles que querem evoluir e evoluem e os que não querem que estagnam. Pronto. Mas basicamente a APW foi isso, né? E fomos fazendo os shows na APW até começar depois o problema que o Corvo falou na chute lá, do Axel ter lá ido. E houve aquela separação, né? Em que na altura era o meu intuito do Iceborg e do Pegasus continuarmos na APW também. Deixa-me só dizer uma coisa, antes de chegarmos aí. Corvo Disney Chute, eu estou farto de dizer o Corvo Disney Chute porque esta é. Estamos desde o início e a única chute que foi filmada que cobre essas partes é a chute do Corvo. Nós conhecíamos o Suplex de Verão, o primeiro, portanto foi feito um show. Depois houve o segundo Suplex de Verão que nós não fomos, não é? Porque lá está, é aí a organização e a abordagem sempre foi muito boa em que fomos castigados, mas nem sabíamos que tínhamos sido castigados.
Só vemos depois. Sim. Não é que não nos bocaram, mas isso não há problema nenhum com isso. Sim. Eu até concordo com isso, até era estúpido, basicamente. Até porque supostamente era suposto tu ganhares o combate connosco e ganha eu. E mudámos, fizeram o book. Achámos que isto era bem de agir. Portanto, tivemos um show, dois shows, depois disso tiveste o show dos motares, não foi? Não. Foi mais dois no Pé de Vento, que foi o do que o Pegas foi. Ah, exatamente, portanto, quatro shows no Pé de Vento. Depois é que foram os motares que eu voltei e tu não voltaste. Exatamente, voltaste sim. Voltaste só depois do outro, na Zona Ribeirinha. Na Zona Ribeirinha. Seis shows, exatamente. E depois disso é que tiveste o IT, que foi o sétimo show. Foi? Antes, exatamente. Foi dois suplexos de verão, mais dois suplexos de verão, quatro. Acho que sim. Show dos motares, cinco. O Zona Ribeirinha, seis. E finalmente o Impacto Total, sete. Até chegares ao Impacto Total, que foi o show com o Axel, tiveste 6 shows. Nesses 6 shows, em que a gente deixou de estar lá porque o Axel estava envolvido, descobrimos que o Axel estava envolvido. É verdade, o Axel realmente estava envolvido, não, ele ficou envolvido porque depois, basicamente, fez a conexão. Mas até lá tiveste 6 shows. Eu lembro, por exemplo, no primeiro show o Axel ter aparecido lá. No Pé de Vento. Sim, ele ia ter lá ido ao backstage. Pois, eu lembro. E fiquei, mas o Axel está aqui. E depois foi preciso 6 shows, que isso ainda foi um espaço de tempo ainda considerável para perceberem que o Axel estava lá, portanto... Que foram os shows que foram bocados pelo corpo também. Sim, sim. Que a gente nunca não sabíamos disso, né? Mas eu acho que não agora nenhuma daquele porque por mim que não era, aquele era bom, puto, viral. Mas eu não estou a dizer só... Mas qual era a alternativa? Era pior. Sim. Basicamente era mais porque pá, o corpo estava a tentar com o pessoal de Lisboa, trabalhasse com o pessoal de Lisboa. Sim, fazia sentido. Fazia sentido? Fazia sentido. Porque lá está, é a separação. É a separação! É a separação! Já tiveste 6 shows em que não houve nenhum. Os únicos gajos que juntavam-se era o Ice e era o Ultra, que era coitado. Yeah. E o resultado disso foi o famoso combate contra Paris. Ok, e aqui deixa-me falar de outra coisa que é o problema da atitude e que eu na altura percebi, mas como não era eu o. Éramos putos, estávamos lá há pouco. Não, e como não era eu o alvo dessa cena, eu nunca achei que isso era mau, ou pelo menos como não estava a sentir na pele, que antes, depois mais tarde, vinha a sentir na pele, que foi, mano, o tratamento, como eles tratavam o Ultra. Sim. Eu lembro-me desse show dos motares, ok, o Ultra também teve os problemas dele, pronto, sim. Whatever. Pá, mas lembro-me nesse show, por exemplo, o Ultra, o gajo estava com eles há mais tempo, e foi deixado lá, e fui eu no carro do Bemmer, porque cheguei ao Bemmer, posso ir contigo, como... Eles não suportavam o Ultra, o Ultra ficou por ali, tipo, olha, dizer-me... Sim, ele não era um deles, meu. Pá, e era... Pá, era gozado e... Sim. Mas isso sempre houve, isso também. Essa atitude. É isso. Sempre houve, que é o... Tipo, basicamente, tu tens a elite e quem não faz parte da elite não é fixe. Ponto final. É os amiguinhos. Sim, os amiguinhos. E Impacto Total, não é? Impacto Total. Portanto, chegamos... A minha cena é... Tiveste 6 shows até ao Impacto Total. Sim, houve essa cisão. Em que, supostamente... Segundo a lógica, era a gente vem aqui para ajudar e nunca houve, tu olhas para o booking, nunca houve uma tentativa até aí de ajudar, portanto... Eram os seus gajos de Lisboa. Estavam a querer que eles ajudassem, certo? Só estavas a ajudar os gajos de Lisboa, ponto final, porque era que estavas a investir em ti próprio, ponto final. Mas, a ideia, sim, mas eles nunca eu sei que eles nunca tiveram ideia inicial de fazer outra coisa. Sim, eu lembro na altura tu falares a dizeres que a ideia deles era tipo, pá, tens 3 gajos de Lisboa que são os veteranos, e depois tens 3 gajos de Lisboa, que era eu, tu e o Pegas. E tu ias para o Corvo, mas o Corvo lesionou-se. Na altura, tipo assim, foda-se, ainda bem, man, eu, tipo, eu não quero. Eu, poeta nervoso, todos os gajos do ZDT, o gajo que eu menos que achava e dava mais era o Corvo. Mas pronto, eu lembro depois na altura que houve a cena de saber-se que o Axel afinal estava neles e eles deixarem de lá ir. E eu ia falar com o Bemmer e pensar assim, pá, se vocês não estão lá, como é que é? Com quem é que a gente pode fazer um combate bom? Quem é que nos ensina? Quem é que não quer? E o Bemmer começou-me a dizer, tipo, ah, não te preocupes que a gente vai fazer uma cena nossa. E eu, na minha ingenuidade, ia falar com o Ultra, pá, o Ultra, tipo, eles vão fazer isto, não sei o quê, a gente pode estar nos dois sítios. Ah! Vocês querem fazer uma elite? Vou já contar tudo aos outros todos! E pronto, e foi mais ou menos isso que depois levou a nós sermos barrados um bocado à pedra. Pronto, vamos falar sobre isso. Então nos conta lá isso. Porque é assim, porque esta parte aqui, isto, a conversa vai saltear muito entre os... Yeah. Porque nesta porque parte... essa parte toda. Esta parte, pois, era... eu estava lá. Então o que acontece é, fazemos o T-Way no sim.
Não há mais shows durante esse verão, isso foi em agosto, se não me engano. Depois começa-se a ouvir do Impacto Total. Começa-se a ouvir falar do Impacto Total, que era em janeiro. Com os gajos da TNA, não sei o quê. Show bem da Rumble. Eu lembro de ainda estar a combinar os spots da Rumble. Não foi uma Rumble, era uma Gauntlet, né? Há uma história muito engraçada sobre isso, que eu já lá achei. Medo. É genial, essa é uma das minhas histórias favoritas. Sim. Envolve o Cena, então, o Pegasus, aliás. E então, eu lembro de ouvir Impacto Total, aquela merda anunciada, TNA, eu fico, na altura, eu fiz 4, fiz 6 combates, ou 4 combates. E eu vou poder estar será com o Lever. Será que o quinto? Será que não? O Lever não vi, né? Ah, foi no segundo só. Tá bem. Eu lembro que tipo, o meu quinto combate era no campo pequeno, e tipo, na minha voz, tipo, caraças, mano. Estava a soar todos os grandes. Mas o que me dava a minha, ainda, tipo, a segurança é, pá, é assim. Vai lá estar o Hammer, vai lá estar o... Sim, sim. Ao menos esses caras vão-nos guiar. Sim. Porque tinha mesmo plena noção. Os pais não gostaram de nós, mas tipo... Na altura achava que ninguém gostava. Sim, era, mas, tipo, era quase um selo de qualidade. Vão tentar arranjar a maneira daquilo... Pronto, ficar então, mais aceitável. E eu assim, pronto, então havia essa segurança. Mas depois bateu-me na cabeça assim... Man, peraí, não há universo nenhum em que o Corvo vai trabalhar com o Axel. Fez. Não há nenhum universo onde isso vai acontecer. Então fiquei preocupado. Outra liga-me e diz-me, pá, olha, é assim os gajos do... Caso nisso, não sei porque é que eu nunca falei contigo. Eu cheguei a falar contigo nessa hora. Já chego lá. Os ETT vão fazer tipo uma cena, vão tipo dar o golpe do baú à feira. Sei o que é que elas... Baú. Portanto, eu não sei de que lado, basicamente estou perguntando, de que lado é que tu estás? É isso, man. É a mentalidade, porque é que tinha que haver um lado? Eu tipo, meu, não sei, depois logo falo contigo. Passado mais tarde, isto é, a conversa foi de manhã à tarde, ligas-me tu. Olha, é assim, basicamente, pá, o pessoal do ZTT não querem trabalhar com o Axel. Portanto, nós vamos fazer uma cena nossa e tipo, pá, vamos usar os contactos, vamos tipo, fazer o show da TNA, tentar arranjar o máximo de contactos lá com a TNA e depois trapamos dali para fora e fazemos uma cena nossa. E a minha pergunta, logo a ti, na minha ingenuidade, foi: man, ok, mas tipo, vão fazer uma cena, mas porquê é que não continuamos a trabalhar também com a APW? Qual é que é? Porquê é que não há ligação com a APW? Tipo, porra, não gostas do Axel, mas tipo, pá, não tens que trabalhar diretamente com ele. Pois é, agora já não lembro se a minha mindset era essa. A minha pergunta, mas lembro-me tu dizeres vamos, vai ser uma cena completamente, corte completamente. A minha pergunta foi, meu, mas porquê é que cada filme corte completamente? Porque eu olhava lá para fora e dizia, mano... Isto é uma das cenas que eu tinha e às vezes ainda tenho esse problema, que é, como para eles o Axel era um inimigo, então para mim começou a ser um inimigo também, apesar de eu nunca ter estado com ele. Pois, mas para mim eu não tinha problema nenhum com o Axel, porque não conhecia, ponto final. Mas nisso eu tinha esse problema. Então, aquilo começou a ser a minha luta. Epa, e começa... E se calhar, é capaz... E por isso, bem, ainda bem, por isso é que a gente também não foi, porque realmente... Havia se calhar essa cena do a gente ia lá, não era para fazer parte da APDL, era só para arranjar os contactos. Ou seja, era só para chulá. Foi, tu disseste, ias tentar roubar o máximo de contactos possível, os gajos ingleses e o caraças, e usar isso no lugar sem portar. Mas sim, mas eu lembro que queria lutar no Impacto Tal. Sim. E se calhar se tivéssemos lutado tinha sido diferente. Porque se calhar depois deixava de haver isso e se calhar continuámos lá e depois logo se via como é que. Isto foi uma cena que é. É daquelas regras não faladas. Nunca houve nenhuma conversa do ZTT para mim, ou para o outro, ou para quem quer que fosse para lá, que tu não podes estar no plano. Sim. Nunca houve. Sim, sim. Mas a gente próprios, não estou a falar deles, isso um dos problemas também, se calhar, era eu. Era assim a mentalidade do gank, que havia na NWR, havia na APW. Faz parte de um lado ou faz parte do outro. Exatamente, não pode ser. É. Tanto que o pode. Eu não, era um gajo. Eu era não gajo, me sentia assim, meu. Assim era um gajo que queria trabalhar com todos, porque gostava de todos e queria mesmo genuinamente e ajudar todos. Gostar no sentido de querer trabalhar, não é? Mas sabiam que era a melhor cena em Portugal. Então o pod era a habilidade do Mil Máscaras porque estava em todos os lados. Sim, isto por acaso é engraçado mesmo. Mas, eu tentava dar bem com toda a gente, meu. Que é também um dos problemas, é tipo, não dá. Mas como tentavas dar bem com toda a gente, passavas por falso. Pois é isso. É isso. Apesar de não estares a ser. Eu ia para a FPW, na altura não era a FPW do Axel, era a FPW do, que era uma federação, do James, uma pequena federação, entre aspas, do James, que era a continuação da NWR. Ia, estava na APW,
e dava, falava contigo, que tu ligavas sempre a perguntar como é que tinha corrido o show e tal. Então eu era o meu máscaras, porque estava-me dar bem com toda a gente. É pá, e era verdade, eu era puto, era falso, eu dizia tipo, ei, aquilo correu bem da mal, e depois a net escrevia que aquilo correu bem da bem. Portanto, eu, já, era chaval, na altura éramos todos putos, não sei o que é que estávamos a fazer. E desde essa altura, desde esse teu telefonema, eu fiquei mesmo com a sensação de, foda-se, a PW não me fez mal nenhum, meu. A PW de São Façá, a PW, eu nunca tinha pisado um ringue de wrestling. Porquê é que em raio eu vou estar a prejudicar a PW com uma coisa? Pois, para mim aconteceu porque, lá está, para mim na minha mente formou-se muito rápido a cena do APW, os do Algarve são maus. Exatamente, é aquilo que eu falei há bocado, meu. Existe a mentalidade, aqueles gajos lá em baixo são merda, e eram piores, mas não, tipo, a gente já de falar sobre isso. Tipo, sim, depois quando houve a junção outra vez foi quando eu realmente percebi, ok, eles podem não ser tão bons, podem não saber tanto que a gente coisa, mas são pessoas que gostam do wrestling como tu. Pois, exatamente, mano. E tendo em conta que ninguém aqui é profissional, ninguém vai fazer disto de vida, o problema também é que na altura do LP achava-se mesmo que íamos fazer uma cena para isso. O objetivo era chegar à televisão, blá blá blá. Pronto, mas depois já vamos a essa história também. Pronto, impacto tal, não é? Impacto tal e depois como é que foi para a frente. A gente. Isto o WP na altura não era WP ainda, era só, havia o site do Wrestling Portugal, não é? Que depois adotou-se o nome para a federação. Não tínhamos sítio para treinar. Não tínhamos sítio para treinar, não tínhamos ringue. Eu lembro que durante esses meses, até o Ice depois juntar-se com eles e ir gastar dinheiro no ringue e o Corvo arranjar o Shotokai, que ainda foram uns meses consideráveis. Eu lembro que a APW ainda fez vários shows depois com o Axel e a gente sem fazer nada. Certo? Eu lembro disso. Até acontecer o web show ainda foi muita coisa. Foi. Quando é que o WP começa e... O Corvo faz aquela promo do... a gozar com o campo pequeno. Em 2007, se não me engano. Isso. Final de 2007. A cena é que eu pensava que... Qual é que, peraí, o timeline, que eu agora estou a pedir nisso, que é... Houve o impacto total, mas o WP já estava a ser formado porque o Corvo fez aquelas promas a gozar. Não, isso só foi depois, porque o impacto total em janeiro, e ele faz a promo, a Carnaval. Ah, ok. Portanto, é só em abril. Carnaval, ok. É? Durante esse tempo todo... Durante esse tempo todo... Carnaval é quando, caralho? Março? Durante esse tempo todo, quem arranjou o sítio para o WP treinar, fui eu. Fui ele! Dersouba, continua a dizer Dersouba. Okay. Que era eu que arranjava os ginásios do LGC e do GCP para irmos lá treinar. Na altura a FPW estava a fazer esforço também. E lá está, havia muito essa cena. E isto vou contar esta história do... Lembro quando apareceu o Slammer e o Snake, que nos mandou um vídeo para nós e depois foi a lutar. O Slammer era o Ricardo Costa. O Ricardo Costa, sim. Que chegou a fazer shows. É que eu vejo aquele match na FPW e fico assim... Jeez, estes gajos estão à frente. É. Tipo, estes gajos sabem o que é que estão a fazer. Nunca tiveram treino nenhum. Pá, eu lembro de perguntar, e lá está, é isto a mentalidade. Em que tu vês esse... Se tu visses os matches da FPW e depois visses esse... Esse tinha uma estrutura. Yeah. Notava-se ali bem a estrutura. De quem era o Babyface, quem era o Will... Os comebacks, os falsinhos, percebias perfeitamente isso tudo. E portanto assim, então o que é que o pessoal da FPW disse? Ah! Estávamos a correr tortos às cordas e ficava assim... Ei, eu que é, man? Yeah. Mas pronto, eu lembro depois de chamá-los, eles ficaram aqui na minha casa. Porque tá, eu quero ajudar as pessoas, então eu abria a minha casa para as pessoas virem cá, que eles vinham do Porto. E lembro depois de ir ao LGC a treinar. Diz assim, olha, eles vieram do Porto, assim, olha, porque eu vi o combate, eles tipo têm jeitinho, coisa. Pá, e o Bemer começa a fazer um treino que é só encher, eu tipo, pá, Bemer, não pode ser, estes gajos vieram do Porto, man, estás a ver o dinheiro que estes gajos gastaram? Tipo, eles são como é assim, tipo, para com isso. Ah, tá bem. E lá começa a ensinar umas coisas ao puto, mas lá, tinha que haver este discurso, man. Tens que encher, man. A outra foi se chibar à primeira vez. Aí, sim. A dizer que pá, que a gente queria fazer uma coisa. É basicamente a contar o vosso. Contar um pouco. Mostrar, imprimir os logs e levar para a reunião. E isto pá, chegou-se à queixa-crime e tudo, que até aconteceu. Mas isso foi depois. Isso, a queixa-crime veio de eu ter posto na minha conta do YouTube os métodos todos da APW. Sim, mas supostamente aquilo era por difamação também. E por causa da promo do Corvo. Exatamente. Promo do Corvo, a cena do Liga dos Últimos. Já agora, bem engraçado, para quem não... Eu tenho bem a pena que esse vídeo não exista, mas eu quero falar do Liga dos Últimos. Existe lá na net? Acho que encontras na net. Ah, porque tentei ir à procura e não encontrei. Para quem não se lembra desse vídeo,
E acho, aquilo é fantástico, é tipo, é bem engraçado. Em que o apresentador percebeu perfeitamente o que aquilo era. Pois, e sabe, é genial, porque é assim, estamos a falar da Liga dos Últimos, que é um programa que infelizmente acho que faleceu, não sei, não percebo muito futebol. Mas aquilo era de um gajo qualquer que o gajo andava nas terceiras divisões distritais, lembro nas terriolas a ver os clubes. Jogos, sim. E então ele chega ao Impacto Total no pavilhão Rosa Mota e vê alguns gajos na crowd só a mandar bitites. Yeah. O que é que o gajo viu? Um treinador de bancada, meu! Yeah, então basicamente foi lá. E todo o discurso do gajo foi a gozar com eles. Ah é? Então hoje vocês queriam estar lá dentro? E o corvo disse, não, não. Nós não estamos porque não queremos. Porque não queremos. Mentira. Nunca na vida. Nunca na vida vocês iam estar o pessoal ia estar no IT, mano. Calma. Nunca na vida. Se eles não tivessem deixado de trabalhar a cena do Axel, se calhar estavam lá. Certo? Tudo bem. Pronto. Eu digo nunca na vida. Estou a falar, eu, o Ice e o Pegas nunca íamos lá estar. Porque a cena é, o que aconteceu é, houve uma reunião da APW, que a gente foi para lá, estava lá meio dog, não sei o quê, e eles apresentaram-nos papéis à frente com os logs. Uhum. E assim, olha, é assim, para vocês participarem, têm que assinar contrato connosco. Aqueles contratos. Contra a exclusividade. Sim. Todos e mostraram, tipo... E é assim, e eles são da APW. Eu não esforcei nada. São ou não são sócios? E mostraram-nos um papel em que estava lá o nome deles e eu só me perguntava assim ao Medo. Mas isso está assinado por eles? Não. Então não tem validade nenhuma. Mas não fui eu que meti aqui os dados. E meteram-me os papéis à frente que eu, hoje em dia, devia ter assinado aquilo, mas... E aquilo não é válido para nada, não ia servir para nada, assinava aquilo e disse, sim, sou exclusivo. E depois não ia ser, né? Porque aquilo também não é legal. Mas a questão é, mesmo que a gente assinasse isso, eu anos mais tarde descobri que a gente também não ia ao show. Vocês não iam ao show. Vocês não queriam ao show. Eu vou dizer... Mas eu lembro de falar com o Ultra e com o Tony e estarmos a bocar a Gauntlet, tu ias contar uma história qualquer do Luciano. E eu lembro tipo, que eu ia entrar, ia fazer um spot qualquer com o Ultra, eu ainda lembro disso. Portanto, eu estava mesmo a querer bocar aquilo, lembro-me de ter isso. E depois de repente a gente saiu a lista dos convocados e que não estava lá o nosso nome e estava lá o ponto de interrogação. Que eu lembro depois ir para o chat do Wrestling de Portugal, tipo, o grande lutador, ponto de interrogação, vai lutar contra o ponto de exclamação. Pronto. Sim. Na APW, Axel Pimba Wrestling, começou a ir com o Axel, porque era estúpido que comentava na neta. A cena é... História da cena, primeiro. Não, já chegámos aí. Contraste exclusividade que todos os lutadores da APW assinaram, certo? Tu não. Ninguém assinou! Ninguém assinou aquela merda! Aquilo era para nos expulsar. Aquilo era para expulsar vocês de lá, ponto final, por isso é que vocês nunca iam lá estar. Uhum. Ponto. Porque o pessoal lá embaixo estava farto da atitude do superior, do seu superioridade mesmo. Já na altura os gajos estavam fartos disso. Yeah. História bem engraçada da cena. Ok, portanto, fala-se da Gauntlet. Vai haver uma Gauntlet! E eu, o que é que encaralha uma Gauntlet, não é? Não fazia putida, não fazia mínima ideia do que é uma Gauntlet. Mas já, lembro do gajo da cena no MSN, vai falar comigo. Disse, olha, pode. Que é o cena, é assim, não sei se já sabes, vai haver este combate, a Gauntlet. Vai começar com eu e tu, portanto, pá. Portanto, se puderes ir ao próximo treino, na altura não era NWR. Mas como é que a gente sabia que era eu e... Lá está, não faço puta ideia. Na altura também a APW era tipo a área 51. Pois é. Não havia informação. A única coisa que eu sabia era ligar ao Ultra. Eu lembro de haver ordens de entrada, eu lembro disso. Que era isso e depois ias entrar e depois o Ultra. Sim, começava eu e o Pegas, basicamente. Sim. Eu lembro de ir ao treino, ele sabe, por favor, se puderes, diz ele o Pegas também. Qual treino? Se puderes ir a um treino, na altura não era NWR, era o que aconteceu depois da NWR. A Valáxia, se era Nova Valáxia. Se puderes, vai ao treino. Este fim de semana, porque a gente tem que combinar isso. E não havia mais nenhum sítio para treinar, tinha de ser lá. Sim. Pô, lembro de ir lá. Eu estava bem confuso, tipo, não sabia ao mínimo, não fazia uma puta ideia do que é que se estava a passar. Tipo. Uhum. Portanto, só sabia que eu e o Pegas é que íamos começar. Legal. E então, tipo, ok, mas... Tipo, como é que isto vai ser? Sabes alguma coisa? É pá, não, começamos eu e tu, não sei o quê. Portanto, é assim, pá, pode, isto é, vai haver, é 2 minutos, temos 2 minutos, portanto, isto vai ter que ser. Quais é que são os teus golpes? Olha, faça com o Zlane e o Bulldog, faça o Facebuster, porque, pronto, na altura era um gajo pequenino. Sim. E dois são um gajo pequeno. Portanto, os meus golpes eram tudo, se ganhas que não tivesse que levantar o gajo, porque ainda acima na APW era só gajo tipo Paulinho, hardcore, dinamite, era tudo grande. Portanto, nunca na vida ia, para que é que eu ia fazer um Brainbuster? Não consigo levantar os gajos, nunca na vida consigo fazer isso. Portanto, olha, tenho estes golpes. E ele, porreiro, pá, o Pegasus, porreiro,
vais ter que me dar isso tudo, tudo de seguida, porque é assim, isto tem que ser bum, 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 porque eu tenho que ganhar-te em 2 minutos. E eu, pá, porrei, mas tipo, já saiu o resultado, já se sabe quem é que vai ganhar. E o Pegas olha para mim e diz, oh, pode, por amor, não, diz só assim, pode, por amor de Deus, com quem é que tu isto? Eu não vou chamar para ti, velho. Eu lembro, a minha resposta eu foi... Isso de mim. A minha resposta foi... Foda-se. Mas eu pensava em melhor, faz sentido, este gajo é tipo mil vezes melhor do que eu, meu. Tipo, por amor de Deus. Mas tipo, estás a assumir. Ah, mas tu já tens a assumir, estás a ver, tipo. Eu não vai dar, meu. Cena, como é que tu sabes que vais ganhar? Oh, pô, por amor de Deus. Este gajo é tão scumbag e é tão awesome ao mesmo tempo.